vedere. Perché chi... Todo vreme ili va prata, però pari. Uma guerra. Vai, vermelho, volta, vai, vermelho. Vamos ver, vermelho aqui. E a gente precisa de um pouco de vermelho. Do outro lado. A gente vai fazer assim. Vai escorrer sangue. A pintura é assim, ó. O vermelho vai tampar tudo. Daí. Controla ele, não deixa tampar tudo, senão vai ficar feio. Pronto. Aqui, azul que você pediu. Prontinho. Só falta deixar ele um pouquinho mais raso. Palma! Tá muito bravo. Estressado. Tô mais estressado. Uma tinta pra quê? O Xbox One. Ah, tô mais estressado pra quê? Isso. Prontinho. Agora eu vou fazer mais. Que cor precisa? No final a gente joga esse glitter.